E a Van Vert tem aquele perfume importado que você quer, o que aquela pessoa que você gosta tá querendo ganhar de presente, e você pode vir aqui comprar. Eles aceitam cartão de crédito, facilita o pagamento, e aqui, olha, tem preço excelente para você. E ainda você vai concorrer a um Porsche Boxer. Olha só que beleza. Vem pra cá, compra um perfume e ganha um Porsche. Brincadeira, hein? Tudo bem, Emília? Tudo bem. Bom, aceita cartão de crédito, eu já disse, mas confirmando, aceita, né? Todos os cartões de crédito. Olha, e aqui tem promoção nesse perfume 30ml, é o Baryshnikov, é uma colônia. Tem a tradicional masculina, a feminina. Essa Baryshnikov 30ml, você paga só meio, olha que preço bom, R$23, tá? Agora, se você quiser a maiorzinha de 50ml, você paga R$36, já está com desconto. Aqui tá tendo desconto em todos os perfumes importados, tá? E aqui a gente tá passando o preço com o percentual do desconto, né? E agora a gente vai falar do Carreira. O Carreira, além de ser um perfume muito gostoso, vai te dar esse cupom. Você comprando um Carreira de 50ml, você paga somente... Não acredito. R$53,50, é isso? Tá, R$53,50. Vai preencher o cupom e concorre a um Porsche Boxer em janeiro. Agora, se você quiser o de 100ml, que é esse que a gente tava mostrando, eu passei o preço desse de 50. O de 100ml, ó, sabe quando você vai pagar? R$73,90. Só que tem um diferencial. Além de você levar mais perfume e pagar menos, você leva dois cupons e você tem duas chances de concorrer ao Porsche Boxer, né, Emília? Exatamente. Legal, eles estão de segunda a sábado das 10 às 23 horas, domingo das 11 às 19 horas. Encontro Van Vert aonde? Center Norte e Ibirapuera. E tem só? Center Norte e Ibirapuera? Só nesses dois shoppings. Telefone 298-1703 é Van Vert. Vem.